Fala, Caião, beleza? Boa tarde, tranquilo? Rapaz, eu sou professor de matemática, me chamo Douglas aqui no DF. Sei que você mora por aqui no DF também, né? Quem sabe um dia, né, teria uma oportunidade aí da gente tomar um café junto, ou te conhecer, antes de eu ser levado embora, antes de eu morrer. Eu assisto muito seus vídeos, gosto muito dos seus vídeos mesmo. Muito esclarecedor, muitos textos que eu vejo lá no seu site, caiofabio.net. E eu estava lendo a respeito, acho que é Isaías 14, Ezequiel 28, falando a respeito de que Deus cria o mal. E lá no texto de Ezequiel 28, muitas traduções, muitas pessoas, né, você vai ver na internet, dizendo a respeito daquele texto que se refere a Satanás, que as pessoas chamam de Lúcifer. Na verdade, Lúcifer eu vi que é Luzbel, significa anjo de luz. E eu tenho uma dúvida, na verdade, parece de repente ser boba, mas todo mundo diz, o texto comumente é que todo mundo diz que Satanás era um anjo de luz, que caiu e tal, que ele estava no Éden. Aí, na verdade, não choca muito na minha cabeça essas indagações, porque a ideia que eu tenho, lendo esses dois textos, Ezequiel 28, Isaías 14, é que Deus criou o próprio mal, como fala que nunca houve verdade nele, foi homicida desde o princípio. Na minha intenção, acho que Deus criou o diabo já do jeito que ele é. Segundo o texto, eu entendi, parece que Deus criou ele do jeito que ele é hoje, né? Tipo, homicida desde o início, desde o princípio, tá? Então não bate muito com aquela história de que ele foi um anjo que, né, viu iniquidade e que ele caiu, né? É isso mesmo? É a dúvida que eu tinha, pra tu poder me ajudar. Valeu, Caio, um grande abraço. Valeu, tamo junto. Quem sabe um dia aí um cafezinho para trocar um bate-papo. Valeu. Oi, Douglas. Vamos sim, um cafezinho depois disso tudo. A gente vai ali na padaria, onde eu sempre gosto de ir, tomar um cafezinho, tá bom? É isso aí. Agora, olha só. Na realidade, a gente está lidando com aquilo que Paulo chama de mistério da iniquidade. Ele também fala do ministério da iniquidade e fala do mistério da iniquidade. E o livro do Apocalipse diz que não é para a gente ficar tentando buscar e entender as coisas profundas de Satanás. Você já leu lá no livro do Apocalipse, onde a palavra que vem da parte do Cristo glorificado, eterno, às igrejas ali da Ásia Menor, numa delas se diz que no meio deles havia aqueles que cultuavam esses pseudo-mistérios de descobrirem cada vez mais as coisas profundas de Satanás. Tem aqueles que se dedicam a querer conhecer tudo sobre demônios, tudo sobre anjos, tudo sobre o diabo, e fazem disso um meio de vida, um modo de vida. Eles fazem e mapeiam o diabo. Só faltam colocar coleira de observação em demônio para observar o comportamento. E tem uns que tentam fazer a genealogia do espírito imundo. São esses que, se você fizer essa pergunta a eles, eles vão te contar uma história, seja ela qual seja, mas eles têm uma narrativa. Para essas pessoas com essa mentalidade, tudo tem que ter uma narrativa. Tudo tem que ter. Tem que ter a genealogia de Satanás também. Tem que saber de onde ele veio. Tem que saber quem foi o pai dele. Porque filho de Deus é que ele não pode ter sido. Porque se fosse filho de Deus, como é que ele virou diabo? Bom, para mim esse não é um problema e essa não é uma questão. Porque eu sou um filho de Deus. E sei às vezes em que eu já virei diabo também. Eu sou um filho de Deus.
E eu conheço o potencial humano de virar diabo todo dia. Então, não é esse o argumento. Ah, se ele era filho de Deus, como é que ele, tendo sido criado em luz, como um querubim maravilhoso, brilhante, extraordinário, um ser de uma dimensão superior, como é que ele se transformou em diabo e Satanás? Sinceramente, eu não sei responder por ele. Ele já está aí há bilhões e bilhões e bilhões de anos e de eventuais atemporalidades em relação às medições do espaço-tempo. Ele fala por si, ele é mais do que adulto. Agora, eu falo de mim. E a partir de mim, eu sei que a gente pode se transformar em coisa muito ruim. Que se o coração se entregar às concupiscências, aos desejos do pensamento, do egocentrismo, do narcisismo, da carne, dos apetites vorazes, das paixões loucas, dos enfatuamentos que nos colocam em estados de descontrole pela via da gravidez emocional em relação a tudo aquilo que é produzido e engendrado no útero das nossas mentes, dos nossos pensamentos, a partir de sementes ruins que nos fazem dar o fruto mau, parir o que é ruim. Eu sei que é para vigiar. Eu sei que quando Jesus disse vigiem, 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 ele estava dizendo que qualquer um de nós pode se viciar em caminhos maus. Caminhos maus viciam. Adrenalina da traição, adrenalina do engano, adrenalina do roubo, adrenalina da corrupção, a adrenalina da mentira, a adrenalina da fraude, do ludíbrio. Todas essas excitações e os outros hormônios de excitamento são coquetéis nos quais nosso cérebro pode se viciar com uma rapidez extraordinária. E depois de um tempo, a pessoa que você conheceu de um modo se transforma em alguém de um outro jeito, que fica quase irreconhecível, ou às vezes, como eu já tive tristemente que identificar, irreconhecíveis. E aí, quando o indivíduo chega nesse estado em que ele sabe o que é verdade, como diz Paulo em Romanos, no capítulo 1, no verso 16, 17, 18, quando ele sabe o que é verdade, mas ele troca, ou ele opõe-se à verdade em favor da prática da mentira, dentro dele mesmo, quanto mais ele faça assim, tanto mais quanto assim faça, mais isso vai se enraizar nele. Até que chega uma hora em que isso deixa de ser uma coisa que está te afetando e você passa a se tornar um com a coisa. Você já não sabe mais se distinguir do mal, da sombra, da escuridade, é dentro de você. Essa é a primeira coisa. A segunda coisa é que essa coisa de se Deus criou o mal, se não criou o mal, é uma questão também absolutamente irrelevante. Totalmente irrelevante. É fimose de anjo. Por uma única razão, eu não sei o que é criar o mal. Não sei o que é criar o bem. Eu vivo num mundo que já relativizou muito da minha interpretação.
De modo que no curso da história, eu já vi que muitas coisas que eu achei que seriam o mal se transformaram no bem que eu não esperava. E muitas coisas que eu chamei de bem se transformaram no mal que eu nunca imaginei. Então, justamente por isso, eu faço o bem que eu conheço, mas eu não elejo nenhum critério para julgar ninguém a partir de nada, porque eu não sei. Eu não sei nem para mim quantas coisas na minha vida eu já quis e quis muito, e orei e desejei e pedi, e chamei de boas e de bem, e quase me destruíram. E quantas outras eu não quis e que foram as que me salvaram. Então, a segunda coisa é parar com essa importância dada ao bem ou ao mal como especulação. O bem a ser feito, todo mundo sabe qual é. Ama o teu próximo como a ti mesmo. O que tu queres que os outros te façam, faze tu primeiro a eles. Esse é o bem, você sabe disso. O resto é especulação. E o mal é a antítese disso. Você sabe qual é. O resto é especulação. Agora, o mal que vai se transformar em bem, o bem que vai se transformar em mal, eu não sei. Por isso eu confio a minha vida no amor de Deus e busco fazer o bem em todas as minhas coisas, sem me preocupar com o mal personificado, com o diabo, com satanases, com nada disso. Eu só me ocupo do bem que eu posso fazer, que eu sei fazer, que eu não tenho titubeio quanto a discernir. E a última coisa que eu quero te dizer é que, para Deus, o Salmo 139 diz que as trevas e a luz são a mesma coisa. As trevas e a luz são a mesma coisa. Eu acabei de ler aqui um texto aqui no azulão. Se você fizer aquela puxada para cima, vai ler o texto todo, onde eu falo justamente disso, é justamente esse o assunto. É sobre a nossa relatividade e sobre as sombras que existem em nós, que precisam ser enxergadas, e que toda vez que eu enxergo alguma sombra em mim, é porque eu estou sendo iluminado, porque sem a luz de Deus eu não enxergo a treva que há em mim. Eu não a percebo, eu não a discerno. Agora, Deus é o Deus da graça. Para mim é que existe diferença entre luz e trevas para ele. Eu sou só um flagrante, você é um flagrante. E que te interessa a história de Satanás, cara? Uma vez eu estava com um amigo pregando no seminário, num acampamento, a maior parte dele, acho que foi patrocinado pela Visão Mundial para todos os estudantes de teologia de Pernambuco e do Nordeste. E eu estava lá com um argentino chamado Juan Carlos Ortiz, que mora nos Estados Unidos há muitos anos e que na década de 70 escreveu um livro que se transformou num best-seller mundial chamado O Discípulo. E o Juan Carlos e eu estávamos lá pregando, alternando nos em pregações, e numa das pregações dele lá num dia, ele insinuou que Satanás podia se converter. Ele não afirmou, mas ele insinuou. Aí pronto, aqueles seminaristas todos ficaram loucos. Aí, quando ele acabou de falar, eu falei, quando a gente terminou, fomos descer juntos, e veio aquele bando de seminaristas, maioria deles cobrando, não do Juan Carlos, mas cobrando de mim, que respondesse pelo Juan Carlos Ortiz. Porque eu é que era o cara do Brasil e que eles confiavam, o Juan Carlos. Era um herege argentino e que dizia
muitas coisas controversas, eu era o balizador. Aí eu saí junto com o Juan Carlos e veio aquela moçada toda em cima. Mas, cara, ele acabou de dizer que Satanás pode se converter. O que, que você acha disso? Rapaz, eu fiquei tão chateado com aquela meninice que eu falei, escuta, cara, você não se converteu? E se você me disser que se converteu, eu vou te dizer, há esperança até para o diabo. Com licença, que eu estou com fome, vamos embora. E eu puxei o Juan Carlos de lá, porque senão a moçada iria segurá-lo, não sei até que horas, iriam fritá-lo lá naquele dia. Mas e aí? Eu só queria concluir, meu amigo, dizendo por que você não concentra o seu interesse em Jesus, no que está revelado, não no que não está revelado, e no que tanto faz como tanto fez. O único diabo que preocupa é aquele que eu posso, no qual eu posso me tornar. O único diabo que tem que te preocupar é esse no qual você pode se tornar. Então, essas questões são todas blefes. Nem Isaías, nem Ezequiel estão descrevendo uma narrativa de Satanás. Um está falando de Nabucodonosor, o outro está falando, Ezequiel, do rei de Tiro, que eram só arquetipias de soberbas e arrogâncias espirituais de natureza multidimensional, inclusive angelicais, inclusive luciferianas, se você quiser. São as mesmas coisas que atingem os humanos. Atingiram Nabucodonosor, atingiram o rei de Tiro, atingem líderes religiosos, políticos, atingiram papas, atingem profetas, atingem seres humanos que surtam e que ficam querendo penetrar onde não foram chamados a penetrar. Eu tenho um prazer enorme em saber só o que me foi revelado e o que Jesus afirmou. Eu não tenho prazer em inferências que não se mantêm muito solidamente diante do escrutínio de uma certa abundância do mesmo significado, do mesmo espírito. Então, Satanás se ensoberbeceu e caiu. É isso que se diz. Paulo diz isso, que o pecado do diabo é a soberba. E aí diz, você, Timóteo, tome cuidado para não cair no mesmo pecado do diabo. E vocês todos, tomem cuidado para não caírem no mesmo pecado do diabo, que é a soberba. Portanto, houve algum tempo que eu não posso chamar de tempo, porque nem todas as criaturas são do espaço-tempo, mas houve algum estado do qual esse ente existiu sem ser o ente antagonista de todo amor, de toda verdade, de toda justiça e de toda graça. Com certeza houve. E o que o derrubou daí foi o ensoberbecimento acerca da sua própria glória, da sua própria inteligência, da sua sapiência, da sua superioridade, por ele ser uma criatura tão elevada que ele achava, semelhantemente a Nabucodonosor, semelhantemente ao rei de Tiro, semelhantemente aos outros reis da terra, semelhantemente aos Césares, semelhantemente aos Hitlers, semelhantemente aos mesmos deuses políticos contemporâneos, com os mesmos surtos, semelhantemente aos mesmos seres que se acham querubins espirituais da fé, da guarda, da religião, semelhantemente a tudo que você vê, a tudo que você pode como ser humano, semelhantemente, o que se diz é tome cuidado, porque o que dá no diabo dá em gente. E o que a gente vê dando em gente é o que deu no diabo. De modo que o melhor lugar para você saber sobre o diabo é olhando para as perversões, sutilezas, ambições, cobiças,
devaneios, surtos, arrogâncias e soberbas do seu próprio coração.